Been counting all your aces, you ain't winning. Your phone book full of numbers and names. All them vain decisions keep you jaded. You could have found the one, but you won't change. So aren't you glad to meet me? Think you should, I'd be glad to meet me. If I were you, aren't you glad to meet me? I think you should. Como vocês podem ver, eu estou arrumando o drone para fazer umas imagens aéreas. Só que, infelizmente, eu acabei perdendo essas imagens. Enfim, a gente vai ter que continuar com o que tem. Mais pra frente, Hugo, mais pra frente. Não vai não, para de cada um. Paga o seu, hein, cara. Mano, deixa eu balizar, deixa eu fazer a baliza. Olá, olá. Quem sabe faz ao vivo, né, meu mano? Fala, rapaziada! Começando mais um vídeo aqui nesse canal maravilhoso. Hoje estamos em Campos do Jordão, junto com quem? Dá um oizinho aqui pra gente, mestre Hugo. É, a baliza que eu ia fazer, mas ele quis pegar o carro, né? Porque eu sou muito bom de direção, vocês sabem disso. Né? Mano, John. Chegamos com o vídeo. Fala, galera. Beleza? Finalmente chegamos com o Jordão. É nóis, mano. Olha que lugar muito louco, mano. Hoje é terça-feira, resolvemos vir passear pra cá pra conhecer. Fazia muito tempo que eu não vinha pra cá, então a gente veio pra conhecer, pra gravar e tudo mais. E é isso aí, mano. Então acompanha aí que o rolê de hoje tá insano. Vamos que vamos. Nossa, meu irmão. Não fez nada. Não fez nada. Mano, pra quem me conhece, sabe que eu sou um super fã, velho, de ambiente à meia-luz, tá ligado? Que é muito bom. Que é muito bom, velho. Rapaziada, eu tô fascinado por esse lugar, eu nunca tinha ouvido falar, daqui. Aqui é uma hamburgueria? É uma hamburgueria aqui, só que é totalmente temática, mano. Olha. Top demais, velho. Olha o nego grana. Confortável. Deixa aí, deixa aí. Eita, tá correndo. Vim no pau. Tá valendo.
Valeu, irmão. Solta, fala, fala. É isso aí, galera. Terminando mais um vídeo. Ó, esse a ano, dama de azul. Esse ano nós vamos fazer várias viagens. Ah, você tá filmando várias... vocês, eu...